pintinhos. Basta a medula espinhal de um titã para vocês virarem monstros gigantes. O mundo precisa se livrar desse povinho de Eldia. Sua história é tão grandiosa, por que não vai contar ela para os seus amigos lá embaixo? Ai, por favor, me solta! Então? Eu sou a coruja. Um titã usa o seu poder assim.